galera, eu tava sem esperança no giro. Se liga no que veio. Olha, se liga. Faz, eu acho que uns 2 minutos que eu girei. Se liga. Esses dias eu tava sem esperança e veio uma leopardo, né? Se liga. Olha. Faz 2 minutos que eu girei. Olha aqui o que veio. Sai daqui do... Olha aqui o que veio. Fruta Blizzard. Eu não tô acreditando, eu sou muito cagada, tropa. Eu não sei quanto por cento de chance é, só que eu acho que é 2% de chance. Comenta aí pra me ver quantos por cento de chance é. Eu vou deixar fixado pra quem responder.